Mais de 50 estudantes do curso de Direito da Universidade Salgado de Oliveira, que fica em Goiânia, vieram conhecer o Superior Tribunal de Justiça. Na visita, eles foram recebidos pela ministra Laurita Vaz. A magistrada conversou com os alunos sobre a profissão e o STJ. Eu adorei conhecer a ministra, muito educada, muito receptiva. Eles conheceram as dependências do tribunal, passearam pelos corredores e viram um pouco do funcionamento do STJ. O professor responsável por trazer os alunos falou da importância da visita. A importância pelo STJ ser o Tribunal da Cidadania é você aliar a teoria que nós ministramos em sala de aula com a prática. Então a visita ela é importante porque o aluno consegue materializar, né, aquilo que nós passamos em sala de aula com a realidade, né, dos nossos processos, do trâmite dos nossos processos até em uma instância superior como é o STJ. Os estudantes também participaram de uma palestra sobre o Superior Tribunal de Justiça. Os olhos atentos e curiosos não perdiam nenhum detalhe.